tudo bem com vocês? A tia Carol está de volta com mais uma novidade. E hoje eu trouxe o som das vogais para você conhecer. Você conhece? Não conhece? Então vem para a sala que eu vou te ensinar. Vamos aprender? A primeira letrinha das vogais é a letra A. O nome dela é A. O som dela, A. A segunda letrinha é a letra E. O nome dela é E. O som dela é E. A terceira letrinha é I. O nome dela, I. O som dela, I. A quarta letrinha é a letra O. O nome dela é O. O som dela, O. E a última letrinha, que é a letra U. Ela parece um sorriso, né? O som dela é U. E o nome dela é U. E aí, criança, aprendeu? Se aprendeu, muito bem, parabéns! Agora curte, comenta e compartilha. Beijo! Tchau, até mais!